gente, Play-Doh das princesas da Disney. Vem a massinha com glitter e mais 3 massinhas. 1, 2, 3. No total são 4 massinhas. Aí tem aqui 224 gramas para 3 anos ou mais. Olha só, Zô, um chazinho, uma mesinha de chá com rodinha. Muito legal. Olha só, para fazer bolo. A dela. E aqui outra mesinha aqui. Não sei se isso aqui é uma mesinha ou um bolo. Aí, vamos virar aqui, só para ver rapidinho. Ok. Agora a gente pode abrir. Vamos abrir. Nossa, quanta coisa legal. Deixa eu ver. Isso aqui é a saia. Isso aqui é a saia. Pode fazer o molde, eu acho. Isso aqui é o molde da saia, Zoe. Cadê a Zoe? Tá abrindo o saquinho agora. Olha aqui. Os potinhos de Play-Doh, de massinha. Olha só, o candelário é uma faquinha pra cortar o Play-Doh. Né? A Bela, da Bela e a Fera. A sainha dela. Esse aqui é o molde, eu acho. Pra gente fazer. A gente vai estudar aí pra ver como é que faz. E aqui são pra, esse aqui é o molde pra fazer os bolos. Esse aqui é o reloginho. O cupcake. Esse aqui parece um sundae. Isso dá pra vocês verem aqui, ó. O cupcake. O sundae. O bolo. E aqui o reloginho. Olha ali. Dá pra ver o reloginho? Muito legal. Né? E aqui a mesinha, ó, do chá. E ela, você pode fazer também detalhes do bolo com esse aqui, ó. Linda, linda. Esse aqui é lilás com rosa. A faquinha amarela. A mesinha rosa. A sainha amarela. Da cor que a Bela gosta, né? Amarelo. Muito lindo. Mas hoje eu já tirou as massinhas ali. Vem 4. Uma é com glitter, que ela ainda não abriu. A Zoe acabou de tirar a massinha com glitter pra fazer a sainha da Bela. Ela tem muito brilho, tá vendo? Vocês conseguem ver? Tem muito brilho, né, Zoe? Esse glitter é muito legal. Zoe, coloca a metade aqui, ó. A metade ali e a metade aqui, ok? Vai, bubuzinha, fecha. Agora fecha. Acho que sim. Você apertou bem? Apertou? E a minha mão, né, então? Ok. Já apertou? Então, agora tira. Ops! Tá de cabeça pra baixo. Vira. Vira, Bubu, vira. Cortou a primeira parte. Mas aí eu tô fazendo ali os docinhos. Então, gente, olha. Eu usei essa massinha aqui, ó. Assim. A gente deixa ela lisinha, né? Deixa a massinha lisinha, assim. Depois a gente vai usar essa parte aqui, ó, pra fazer a decoração do vestido. Aí passou. Ops. Aqui no tapete tá muito ruim de fazer. Mas olha só, faz assim. Aí agora a gente vai usar a faquinha. A gente vai usar a faquinha pra recortar. Pra cortar. Aí pra decorar o vestido. Fazer a decoração do vestido. Gente, olha, agora eu vou usar o branquinho. Mais essa peça aqui, ó. A gente vai fazer aqui. Aqui, ó. Pra decorar a parte de cima do vestidinho. Pra ficar assim. Olha aqui. Isso, agora vamos recortar. Vamos usar a faquinha. A faquinha amarela. E recortar essa parte branca. Deixa eu recortar aqui. Aí. Aqui, ó. A gente vai colocar aqui no vestidinho. Aqui, assim. Isso, depois a bolinha no vestidinho. A Zoe tá colocando bolinha em tudo que é lugar. Então, aqui a gente já fez o cinto. Aqui, ó. Parecido aqui com esse da caixa. Aqui é o cinto. O que, que é isso aqui, Bubu? Já colocou aqui mais massinha aqui atrás. Ficou até bonitinho.
Esse é o relógio. Olha só o reloginho que ela fez. Ela já fez o bule. O relógio. O bulezinho aqui. E aqui a xícara. E a xícara aqui. E aqui a mamãe e o filhinho. Aqui, ó. Mamãe e o filhinho. Que sabor é esse bolo, Zoe? Morango, né? Ok, ó, gente, essa massa não é comestível, hein? Não pode comer. Pra fazer esse bolo, a gente usou esse aqui, ó. Aqui. Colocou aqui dentro e depois o difícil é tirar. Mas o resto é tudo facinho. Aí você pode fazer assim, ó, com essa decoração. Gente, acabei de organizar. Olha só como tá legal. A Zoe fez um casaquinho pra Bela. A Zoe fez o casaquinho, mais um chapéuzinho pra Bela. Olha só que muito tá legal. O casaquinho rosa. E o chapéuzinho. Cadê o chapéu, Zoe? What is her hat? Tô ok, então faz, puputinha. Então, aí aqui, ó, tá a mesinha de chá. Aí tem o bule de chá, xícara. A mamãe e o filhinho, né? O bule. E a xícara. Aqui é o relógio. Tá aqui, ó. A mesinha de chá. Ficou muito legal, né? Então, aqui é a mesinha de bolo. Com o sundae ali atrás, branquinho. Então, gente, a Bela agora tá pronta, prontinha pra tomar o chazinho dela. Olha só como ela tá linda. Chá com bolo, sundae e com um traje super apropriado pro inverno, com casaquinho, chapéuzinho. Muito linda, né? Vocês gostaram? Espero que vocês tenham gostado. Deixa nos comentários aí, fala o que vocês acharam, tá bom?